olha quem está de volta. Quem acompanha o blog sabe que eu fiquei muito tempo sumida por lá, por isso também fiquei muito tempo sumida por aqui, porque eu estava sem computador, meu computador estragou, e depois que eu consegui outro computador, eu não consegui baixar o editor de vídeo nele. Então eu fiquei mais tempo ainda sem gravar vídeos. Mas eu estou de volta e eu vou tentar gravar alguns vídeos para vocês, e eu espero muito que vocês gostem e acompanhem o canal. Bem, hoje eu vim falar de uma coisa que na verdade eu já tinha gravado pra vocês, só que como o computador estragou eu perdi o vídeo, que é sobre meus cabelos coloridos. Eu tinha gravado bem na época que eu pintei o cabelo, que foi quando eu perdi os arquivos, né, do meu computador, mas agora já tá até saindo, mas eu resolvi gravar o vídeo mesmo assim pra vocês, porque eu acho que seria mais legal a gente ter uma espécie de conversa pra eu falar como foi, como eu decidi pintar, o que eu achei e tudo mais. Então, se quiser saber, é só continuar assistindo o vídeo. Bem, eu decidi pintar, foi assim, super por impulso. Eu tava conversando com umas amigas, tipo, se era sexta-feira, eu tava conversando com as minhas amigas numa sexta-feira à noite. E falando, né, sobre cabelos coloridos e elas botando pilha pra eu pintar. E eu fiquei animadinha pra pintar. E sábado eu ia no salão fazer selagem no cabelo, eu faço selagem aqui na franja, porque, como dá pra perceber, já fica muito encaracolado, muito volumoso, então eu faço selagem pra amenizar um pouco essa situação. E no outro dia, né, no sábado, eu ia lá fazer selante e eu resolvi pintar o cabelo no sábado. Tipo, de um dia pro outro eu decidi que eu queria pintar meu cabelo. A minha mãe, não, de primeira, assim, não achou uma boa ideia, mas ela acabou deixando eu pintar. Ela nunca, eu sempre quis pintar o cabelo, mas nunca tinha coragem. E não necessariamente de roxo, né? Mas aí no outro dia eu fui pintar o cabelo. Eu escolhi o roxo porque eu vi várias fotos na internet super legais de cabelos roxos. Eu vi vários tutoriais, várias formas de pintar o cabelo, vários tons, né, várias tonalidades de roxo. E eu acabei optando pelo roxo porque, sei lá, eu acho que é uma cor que, apesar de chamar atenção, não chama tanta atenção. E então eu fui no salão no outro dia e perguntei, né, se a mulher pintaria meu cabelo. Eu queria pintar só as pontas, porque eu não tenho coragem de pintar meu cabelo todo, muito menos de roxo. Eu gosto da cor do meu cabelo, então por enquanto eu não tenho planos pra pintar ele de outra cor da raiz. Eu acho que se eu tivesse pintado da raiz, com certeza eu teria me arrependido, mesmo se eu fosse loira ou qualquer coisa do tipo. Mas pintar o cabelo de colorido assim eu não tinha coragem, então eu pintei só as pontas. E foi mó drama, porque eu não tava conseguindo achar a tinta. Eu fui atrás da tinta que a cabeleireira falou e não achei. Mas eu acabei usando uma tinta da Costume Color, que eu, inclusive, achei muito boa. Existem várias formas de pintar o cabelo. Tonalizantes com anilina. Algumas pessoas usam anilina pra pintar o cabelo. E tem uma coisa chamada também aplique de queratina. Alguma coisa assim. Que aí, na verdade, você não pinta o seu cabelo de colorido, né? Você só faz, coloca um aplique colorido e quando você quiser você tira, o que eu acho até mais, assim, mais fácil, porque se você não gostar ou se você enjoar é só tirar. Mas depende, cada um tem o seu tipo de duração, o seu tipo de agressão ao cabelo, então é muito relativo. Eu tive que descolorir totalmente o meu cabelo, eu tive que deixar ele branco, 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 meu cabelo, pra ele poder pegar a cor original da tinta. Hoje eu acho que eu iria ter preferido não ter descolorido tanto, ter descolorido só um pouco, pra meu cabelo, pra tinta misturar com a cor do meu cabelo e ficar um tom mais diferente de roxo, né? Um tom mais, menos forte, porque o meu ficou bem forte. Eu vou deixar a foto aqui embaixo pra vocês, lá no post do blog, aqui embaixo, pra vocês verem como tá, como tinha ficado. Quem me acompanha no Instagram também sabe como ficou. E com o tempo foi descolorindo, eu tava morrendo de medo de como ia ficar quando descolorir, de ficar muito feio. Mas pra ser sincera, eu preferi ele quando ele tava começando a descolorir do que quando eu pintei. Eu gostei muito de quando eu pintei, mas quando ele começou a descolorir eu achei mais bonito ainda. E eu gostei muito da cor, da tonalização, de tudo. Eu pintaria de novo com certeza. E com o cabelo colorido, seja qual a cor que você vai pintar, seja ruivo, loiro, qualquer cor, você tem que tomar mais cuidado, né? Mesmo que seja só as pontas, é bom tomar mais cuidado com o cabelo, hidratar, porque o cabelo resseca muito com tintura. Eu, como tive que descolorir, meu cabelo ficou acabado, ficou destruído, minha mãe ficou revoltada, falou que nunca mais eu ia pintar meu cabelo, mas
com as hidratações, cuidando direitinho, ele foi voltando ao normal. E aí, em relação às lavagens, vai depender do tipo de tonalizador que você usar. Porque, por exemplo, eu fiquei com a tinta, eu pintei com tinta normal. E eu vou até deixar lá no post do blog também, o link tá aqui embaixo, qual a tinta que eu usei, tá? E assim, com a tinta normal, eu fiquei 3 meses com ele intacto, lavando tipo um dia sim, um dia não o cabelo praticamente. Então, assim, foram 3 meses com ele intacto, roxo, roxo mesmo. Depois de 3 meses que ele começou a descolorir. Nos primeiros dias, quando você lava, sai uma água meio roxa, meio colorida, mas não tira realmente a tinta, é só aquele excesso que fica solto no fio. Então, vai depender muito. Mas, por exemplo, os tonalizantes, eles dependem muito da marca e do cabelo. Eu já vi casos de durarem uma semana, como eu já vi casos de durarem 2, 3 dias. Então, é muito relativo, depende muito da forma como você vai pintar e do seu cabelo também, é claro, do cuidado que você toma. Além de que também vai dependendo da sua escolha, né? Porque, por exemplo, eu lavo meu cabelo um dia sim, um dia não, praticamente, mais ou menos, depende. Mas tem gente que gosta de lavar o cabelo todos os dias, então é claro que a tinta vai sair mais rápido. É muito relativo isso. Eu super gostei do resultado, eu super indico para todo mundo que tem vontade de pintar o cabelo que pinte pelo menos as pontas para ter aquele primeiro gostinho. Eu com certeza pintaria de novo, inclusive eu até passei papel crepom rosa aqui na parte que já estava descolorida para ver como é que ficava, né? Vai que eu gostava. Mas por enquanto eu não vou pintar de novo, por enquanto eu vou deixar ele de sair a tinta, ó, já tá saindo bastante, só tem um pouquinho aqui. E pra ver o que que eu faço, se eu pinto de novo, se eu fico com ele normal, vamos ver aí o que que acontece. Assim, eu super recomendo, super. Eu sempre falo que se você tem vontade, vai lá e faz. Não tenha medo do que os outros vão pensar, não tenha medo de. Assim, eu sou muito tímida e eu admito que com o cabelo colorido a minha timidez até passou um pouco. Não tem muito a ver com o cabelo colorido, mas quando você tem um cabelo colorido, as pessoas olham muito mais pra você. E eu me sentia muito incomodada das pessoas olharem pra mim, mas com o cabelo colorido eu fui me acostumando, sabe? Então, assim, não se preocupe com o que os outros vão pensar. Com certeza vai ter gente que vai te falar: nossa, olha a cor do cabelo dessa menina, meu Deus, ela é louca. Mas é você, sabe? Seja você mesmo. Vamos encerrar esse vídeo com esse recadinho aqui. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não deixem de dar um joinha aqui embaixo, de se inscrever no canal e de acompanhar o blog. Também não deixem de curtir a fanpage do blog, não deixem de me seguir nas redes sociais. Um beijão, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!